Olá, estou fazendo mais um vídeo de Mountain Blade com o mod de Gekokujo Diamonds Edition. E, cara, ó... Chuva! Eu não lembro de ter visto chuva no outro Gekokujo. O que me faz acreditar... Quer dizer, eu acho que eu vi. Mas... No Mountain Blade Native tem chuva? Porque, caramba, eu acho que essa é a adição desse mod. Nossa, eu adoro chuva, eu adoro chuva. E... Vocês estão vendo isso? Não? Não? Ah, eles devem estar muito longe, mas eu vou te mostrar, veja só. Estão vendo agora? Pois é. O exército Sakura inteiro está aqui. Não, inteiro não, mas... Muito triste, não é mesmo? Então, o que que eu fiz? Eu tirei todas as minhas tropas do castelo e eu estou fugindo. Porque eu tentei. Eu tentei lutar contra eles e tentei reduzir o número para que eles não invadissem o castelo, mas eles vão invadir. Então, o que que a gente faz? Foge. O que que aconteceu? Eu fui fazer uma missão de comprar arroz ali para Miyukizuka. Aí eu fui até Sakai. Aí em Sakai eu entrei em umas confusão aqui, porque a gente tá em guerra com os Miyoshi e tal. Aí meio que eu demorei para voltar. Aí eu tava passando aqui pelo Clã Sakura, passei 2 vezes, nossa, não encontrei nenhum Lorde Sakura, esperava encontrar um Lorde Sakura. Aí eu recebo a mensagem de que meu castelo tá em cerco. E ele tá. Então agora a gente só resta fugir, mas é o seguinte. Vai ter volta. Eles vão tomar o castelo com facilidade, tá? Até porque não tem mais ninguém, o castelo tá completamente vazio, então eles só vão chegar e pronto. Veja só. Eu não sei que batalha foi aquela que apareceu, mas não teve batalha. Ah, agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um por um separado, ok? Vou começar a planejar minha vingança depois de entregar o arroz. Putz grila. Aí chega a hora que você paga o salário dos caras. Porque assim, quando eles estão na guarnição, você paga metade do salário. Eles não estão na guarnição. Mas ainda bem que eu tenho muito dinheiro, é pra isso, é pra essas horas que eu tenho muito dinheiro, então tudo está dentro dos conformes. E pensando melhor, eu não sei se eu quero ficar pro castelo Ichijodani. Eu vou pegar ele, mas eu acho que eu não vou ficar e eu vou querer Imahama pra mim. Imahama tá a um passo de Kyoto. Certo? E ali eu posso montar a minha base de operações para tomar Kyoto. Ok, então vamos. Eu não precisava ir pro centro, é só eu falar com o Headman diretamente, mas olha, ainda está chovendo, ainda está. Chuvinha agradável. E veja. Só para mostrar, né? Eu falei que tem essa opção, mas você pode chegar aqui e perguntar, ah, e os caras ir pra guerra e tal, você pode recrutar falando com ele, né? Se você, sei lá, for mais role player, talvez você não queira recrutar pela tela de inicial da cidade, queira recrutar diretamente aqui com o cara. Inclusive, dá para recrutar de novo aqui já. Porque quando você coloca, quando você dá as sementes para os caras, eles eles geram pessoas, nasce, eles plantam pessoas. Ah, e é bom, né, recrutar uma hora dessas, já que a gente está precisando, né, já que a gente está só com o exército que temos e mais nada. Então, eu tô com 2 prisioneiros, eu vou para Kanazawa, ver se o escravo coisa tá lá. Antes eu chamava esses caras de escravocratas, mas eu não sei, eu tenho muitas dúvidas com a palavra escravocrata. Primeiro porque é vendedor de escravo, o termo do cara que vende escravo. E acabou aí. Mas escravocrata, sei lá, porque assim, um democrata é alguém que acredita na democracia, que é o poder do povo. Agora, escravocrata é o cara que acredita no poder dos escravos. Eu acho engraçado essa palavra. Não, escravocrata é uma pessoa que apoia a escravidão, mas ainda assim. Não, pera. Ah, esse é um moço. Nossa, tem um moço aqui. Eu já explico o que é um moço. Eu vou até falar com ele lá. Pra, sim, vender meus prisioneiros. Vender pro cara que acredita aqui na escravidão. No poder dos escravos, veja só. Eu não tô vendendo escravos. Eu estou. Sei lá, ele tá me pagando pra recrutar, pra montar o exército revolucionário de escravos dele. Ah, pois bem, esse cara aqui é um moço. O que que é um moço?
É um homem. O moço é um homem jovem. Mas isso é um moço com C cedilha. Isso é um moço com S que estamos vendo aqui. E ele claramente não é jovem. Você vê pelas rugas na cara dele. Mas ele é basicamente um bardo. Sim, no jogo Vanilla eles são bardos, né? Eles tocam um alaúde e cantam e tudo mais. Então você pode falar com o moço. A primeira vez que você fala, você tem toda a apresentação aqui. Ele explica o que ele faz. Você tem muitas perguntas. Você pode perguntar sobre casamento e amor, tudo mais. Eu vou fazer todas as perguntas aqui para ele. E quem for lendo, pause o vídeo. Enquanto eu pergunto. Ó, vê que multiplicou exponencialmente as perguntas. Então, se eu passar repetido, desculpe, você pode ir pausando o vídeo para lê-las, mas basicamente. Opa! Ah, esses caras. Você pode sempre estar informado na situação das damas do domínio que você está com eles. Eles sabem, eles estão a par de todas as fofocas de todas as damas. Quem está casando, quem está namorando, quem está ali só nos fuxiquinhos, só no, nos cochichinhos e visitas noturnas. E, inclusive, eu acho legal esse negócio das visitas noturnas porque eles faziam isso no Japão. Como eu falei, o Gekokuju é um mod excelente, porque todas as mecânicas que tem no Mountain Blade normal aplicam muito bem no Japão nessa época. Aliás, essa coisa da visita noturna tem pelo menos. É uma tradição já de 1.000 anos. Mas. Até porque 1.000 anos antes. Um pouco menos, uns 800 anos antes, era mulher meio que ficava escondida, então era raro alguém que não fosse tipo o pai dela de ver, o pai ou o marido dela de ver ela, e até o marido tinha certas reservas enquanto não, bom, marido enquanto não é casado não é marido, né? Mas assim, elas ficavam atrás de. A gente vê isso em alguns animes. Não só anime, alguns filmes se passam no Japão, mas é, sabe aquelas salas que tem um negócio no meio e tem muitas cortinas meio grossas a ponto de você não ver o que tá lá, mas finas a ponto de você conseguir ver a sombra de quem tá lá. Então, elas ficavam atrás daquilo. Aí, né, tinha toda essa coisa de poesia e tudo mais. Então, é isso que o moço faz. É moço, biwa. Tem uma variedade de nomes que esses caras são chamados. Eu acho que isso depende, na verdade, do instrumento, porque eu sei que biwa é um instrumento japonês. Moço deve ser também. Então, esses caras você não pode não só se informar em todas as fofocas relacionadas ao cortejo aqui no domínio que você está, como você também pode pedir para ele te ensinar poema. Ah, ele também fala se está tendo algum banquete. Ó, você pergunta, ele fala, está tendo banquete nesses lugares. Do mesmo jeito que eu não lembro para quem que você pergunta, acho que se você perguntar para uma dama, ela te diz onde está tendo o torneio. Tem alguém que. Ah, não, quando você vai na arena, ou nesse modo seria um dojo, mas tá lá escrito arena, você pergunta pro cara e ele fala onde está tendo o torneio. Geralmente, se está tendo o torneio, quase certo está tendo o banquete, mas e quando está tendo o banquete, sempre vai estar tendo o torneio, a menos que seja um castelo. O castelo não tem torneio, mas se for um banquete em cidade, então aí você pode perguntar, oh, onde está tendo banquetes? Ele também está sabendo de todos os banquetes, porque faz parte do trabalho, né? São nos banquetes que acontece o cortejo. Então, e você pode pedir para ele te ensinar poemas. Então, esse aqui está falando. Ele pode ensinar a saga de Yoshinaka e Tomoe. Ah, é um conto heróico cheio de sangue e batalha. A dama Tomoe escolhe o guerreiro Yoshinaka como seu amante e ele é um. Como ele é o único homem que consegue derrotar ela em combate. O pai dela, que prometeu ela para outro, vai com seus filhos e seus samurais matar Yoshinaka. Eles lutam em Yoshinaka e Tomoe. Derrotam os caras, derrota todo mundo, exceto o irmão mais novo dela, que acaba crescendo e se vinga matando o Yoshinaka. Ó. A representação de guerreiro e dama como iguais vai apelar para algumas mulheres, mas. Uma heroína vestindo um yoroi cheio de sangue. Vai chocar ou repulsar outras. Então você tem isso, né? Eu acho que são 6 poemas no total. Eu não lembro quantos são os poemas, mas assim, como eu falei, os lords têm personalidades. As damas também têm personalidades.
E cada uma vai ter suas preferências. Vai ter poema que elas vão amar, que elas vão simplesmente adorar. Vai ter uns poemas que elas vão falar, ah, é bom, é decotivo. Tem uns que vão falar, ah, esse é meio fraquinho. E tem uns que elas vão simplesmente falar, credo, credo. Então você tem uns poemas assim que são bastante amorosos, tem uns que são aventureiros, tem uns que são bem explícitos, né? Então cada uma apela para alguma. Então você tem que conhecer a dama que você está indo atrás no jogo. Então tem aqui, né? Eu vou pedir para ele me ensinar aqui porque eu não sei nenhum poema até agora. Então eu só. A única coisa que eu fiz foi, tipo, só depois de torneio falar: e aí, eu dedico essa vitória a você. Mas eu não cheguei a me declarar para ninguém nem visitar ninguém. Eu expliquei essas coisas de casamento no último vídeo da minha outra série. Mas basicamente você no torneio você pode. Começar o cortejo falando, ah, eu dedico esse torneio a você e depois você se declara para ela. Aí depois que você se declara para ela, você pode ir no castelo que ela mora, no castelo da cidade que é o parente homem mais próximo, seja o pai ou seja o irmão, o mais próximo dela mora, você vai lá e visita ela escondido para declamar poemas até ela falar. Aí você, né, eventualmente quando tiver certa relação, você pergunta, que tal a gente se casar? Eu falo, nossa, a gente vai se casar muito louco. Só que, vai se casar muito louco. Só que, às vezes, o pai dela não gosta de você, então tem umas tretas assim. Ou às vezes ela, inclusive, tá vendo outro cara também, ela vai falar, haha, duelem. Ganhe meu favor com sangue. Então. Mas tem umas também que vão ter repulsa dessa coisa de duelo, certo? Então, isso tem. É muito vai da personalidade de cada um, e eu acho que isso foi um feature muito bem feito nesse jogo. Assim como qualquer outra coisa. O Mountain Blade é um jogo feito à perfeição. Para começar com o sistema econômico, né? Que eu já elogiei mil vezes. Que outro jogo que eu sei que tem um sistema econômico muito bom, mas. Que é mais global, que é o Victoria 2. É um jogo de estratégia. Eu acho que eu já falei dele aqui, mas. Cara, eu duvido que alguém saiba como funciona aquele. Toda aquela programação pra economia mundial. Todo. Nossa! E aqui o Mountain Blade é mais local, é um tanto mais fácil de você fazer oferta e demanda local, só que o Victoria 2 é mais complicado e é meio. Não é tão realista. Mas o que ele se propõe a tentar fazer ali é simplesmente sem palavras. De difícil que é e que eles se propõem a fazer e quase conseguiram fazer um negócio perfeito. Tem muitas, muitas falhas se for comparar com a economia real, mas. É aquilo. Oh, o Clan Saito tá em guerra com os caras? Opa! Opa! Esse cara não tá mais em guerra com a gente? Acho que não. Ah, não, vou acabar com esse cara. Aliás, ele fugiu da guerra, da batalha ali intacto. Que coisa é essa? Eu vou esperar amanhecer pra eu acelerar o jogo de novo, porque eu não quero lutar de noite. Não, ah, vou ter que lutar de noite. Eu vi que você deu caridade a um dos meus. Na vila de Kunitomo. Ah, sim, é, eu ajudei a vila de Kunitomo. Você é o cara de Kunitomo, que legal. Tem uma arma, tem um tepo com o nome da sua vila, amigo. Ele quer que eu. Ah, não, ele quer que eu deixe os caras quietos porque eu tô acabando com a autoridade dele na vila porque eu ajudei. Ah, vai se lascar, eu vou até te matar agora, amigo. Não, não tem essa, não tem essa. Cara, eu tô feliz assim, por dentro eu tô regozijando aqui, porque os caras. Porque ele ficou bravo que eu ajudei a vila dele. Porque se ele me agradecesse, eu ia ficar mal aqui em atacar ele agora, mas já que ele falou, não, não, você está acabando com a minha autoridade. Com o déspota que eu sou. Então. Opa! Olha ele ali, olha ele ali! Opa! Acabei com ele, agora podem dar chat. Aliás, se você clica 1, 2, 3, 4 e 5, você seleciona. 1 é infantaria, 2 é arqueiros, 3 é cavalaria. 4 e 5 são categorias que você pode customizar.
Então, se você for comandar setor de exército... Eu acabei esquecendo de explicar isso mais cedo, tá? É porque eu não uso muito esses comandos. Eu comando todo mundo mesmo, então... Porque os comandos que eu uso é basicamente espera e charge. Isso. Que isso, que isso, que isso? Vocês estão indo atrás do meu cavalo, vocês estão loucos? Aquele homem é caro. Aliás, eu consegui muita gente nessa viagem. Eu recrutei muito nessa viagem que eu fiz até Sakai e tudo mais, que eu fui comprar arroz, porque eu lutei. Que eu resgatei muito prisioneiro. Eu não recrutei uma pessoa em cidade, mas eu resgatei muitos prisioneiros. Oi. Você quer, amigo? Quer morrer? Nossa, agora meu cavalo tá doentão aqui. Às vezes eu não sei se é pior eu levar o dano ou o cavalo levar, porque assim, o cavalo recupera. Em cada batalha, cada onda da batalha, o cavalo tá com a vida cheia. Mas ele fica lerdo, olha só. Eu tô quase soltando o cavalo aqui, na verdade. Ah, aliás, eu vou matar aquele cara ali e pegar o cavalo dele. Ah, morre, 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 morre. Morre. Isso. Não, quem matou o cavalo? Não é como matar o cavalo. Os caras ainda ficam na minha frente. Ó, tô perseguindo o cara a cavalo e o cara tá mais rápido que eu. Olha só que interessante. Eu nem vou tentar. Aliás, eu vou. Ah, agora ele resolveu andar em zigue-zague. Ah, pronto. Ah, não. Não. Eu nem sei o que tá acontecendo, só sei que tá todo mundo morrendo aqui. Nossa, eu errei. Gente, vocês estão ruins demais, demais. Só parem. Quase mandei os caras recuar ali, na verdade. Eu ia mandar eles recuar, na verdade. Credo. Opa, que terreno horrível. Ah, se o clã Saito não pegar o castelo Ichijodani... Aliás, o castelo Ichijodani é do clã Saito, não é mesmo? Saito, não sei. Nossa, que terreno horrível 2. Olha onde os caras estão tendo que vir. No rio, que empolgante. Aliás, não. Vou mandar meus caras ficarem parados. Ai, que legal. Ai, que empolgante. Vai ser uma... Ah, não, tá. Pode dar charge. Só vai. Não! Ah, o cara foi embora. Oi? Tá perdido? Ixi. Agora eu tô preso aqui, que legal. Gente, com licença, meu cavalo tem problema. Pronto, ele é um cavalo do Skyrim, só que... ao avesso, não é mesmo? Ao invés de subir a montanha, ele desce. Olha, cara, vocês têm muito a aprender com Skyrim, tá bom? Olha quanta flecha aqui no chão. Ah, a gente ganhou. Eu nem vi a batalha acontecer. Ai, que susto. Ah, ninguém morreu, que legal. Que muito bom. O cara deles fugiu, mas tá. Ele tem vários prisioneiros Saito. Deve ser Saito. Eu vou começar a falar Saito. Nossa, eu tô no máximo do meu pessoal. Que coisa, não.
Tá, o que temos aqui? Nhé. Nhé. Eu vou ignorar o castelo de Tildano e vou pra Imahama ver quantas pessoas estão na guarnição lá. Se tiver 200, se tiver até 200, eu ataco. Se tiver mais, eu, sei lá. Eu não ataco. Oh, que ótimo plano. Olha os caras vindo. Opa, tem mais gente que eu pensei que teria. Os caras têm 511 coisa. Pronto. Ixi, os caras vieram pra batalha. Putz. Lascamos-nos. Lascamos-nos. Estamos lascados. Ou eles, ó. Porque eu tenho histórico de conseguir derrotar 500 caras com 100. Ora as bolas. Então imagina com quase 200. Ixi. Pimbas. Opa. Pronto, vocês perderam o comandante de vocês. Podem ir se rendendo. Aqui tem um cara vestido de mulher ali, eu vou matar ele. Ele deve ser um agente, quer ver? Ou Shonin. É Shonin não, é. Que Shonin? Que é um Shonin? Oh meu Deus. Eu quis ver Shinobi. Eu ia falar Ronin. Misturou tudo ali. Mas é Shinobi que eu quis dizer. Shonin. Oh não, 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 não. Paredes invisíveis me derrotando. Que empolgante. Opa! Nossa, é o Lord Azai ali. Que coisa, não? Eu agora vou dar um pimba na sua fuça. É só porque eu falei que ia derrotar um por um, eu tô derrotando todo mundo de uma vez agora. Que vingança, hein? Que vingancinha xexelenta. Xixilenta não, isso aqui tá sendo tipo casamento vermelho, tá? Só que não tá tendo casamento nenhum, só tá sendo vermelho. Eu não sei, seria melhor eu pegar um de cada vez ou pegar todos de uma vez pra ser uma vingança? Ó! Bom, se pegar um de cada vez, os caras assim, vão se cagar todo, com certeza. Que nem no Assassin's Creed, no Assassin's Creed 2, que isso é o que acontece, né? Tanto que lá perto do final você vê o... Aliás, quando você termina cada ato do jogo, né? Quando você termina com os primeiros caras... Eu nem vou falar os nomes, tá? Pra não dar spoiler. Ó, oh, vim te salvar dos spoilers. Então, quando você termina com os primeiros caras, aqueles que vestem preto e tudo mais, né? Aquela família que veste preto, aí tem a segunda família, né? A família de comerciante. Que fala, ó, oh, nossa, tem o cara lá que tá matando todo mundo, né? Puxa vida, a gente tá se cagando todo. Aí quando tá chegando o final dessa família de comerciantes, aí o último cara tá, ó, oh, não, tô me cagando todo aqui, eu vou embora. É tanto que você pega ele com as calças curtas, correndo. Quase lá na Turquia já. Quase na Grécia, na verdade, ele tá indo pro Chipre. Eu nem sei se vocês sabem de quem eu tô falando, mas assim, eu tô falando. Eu tô falando certo. Eu só, a única coisa que eu zoei aqui foi pegar o cara de calças curtas. Na verdade, as calças dele são curtas. Porque ele usa aqueles meiões. Né, as calças daquela época eram curtas, porque as pessoas usavam botas ou meiões. Então, você pega ele de calças curtas. Olha... Até porque se não fosse isso, ele estaria pelado. Se a pessoa não está de calças curtas, ele está sem calças. Eu me impressiono com o tanto de coisa que eu consigo falar. Às vezes eu estou concentrado e eu não consigo falar direito. E quando eu não estou concentrado, eu estou batalhando, eu falo tanta coisa.
Opa! Ah, matei o cavalo. Que legal. Eu não gosto de matar cavalo. Tá. Quem viu minha série de Red Dead viu o sacrifício que eu fazia pra não matar cavalo. Isso, mata o Shonin aí. Ah tá, não, os caras atiraram aqui. Eu falo, nossa, só tem arqueiro aqui no clã Sakura? Ela fala, como a inteligência artificial reconhece que o clã Sakura tem arqueiro legal, assim, mas não, eles têm uns atirador ali, mas... Mas é pouco, os caras devem reconhecer que os arqueiros são bons, sim. Que os Asakuras têm os melhores arqueiros. Opa... Nossa, tô cheio de flecha. Cadê todo mundo? Olha os caras lá longeão. Uma vez eu acertei um cara desse, eu estava longeão, só fui atirando flecha assim e... Pum, acertei. Devo ter subido uns 10 níveis na habilidade de arco. Olha! Nossa, dificuldade 4.8. Acho que meu recorde é 5.7. Opa, tem mais. Ah, é verdade, não. Tem 400 casas. Que isso. Nossa, vou dar até pra ultra acelerar essa parte do vídeo aqui, porque vai demorar. Ou eu posso fazer observações de batalha enquanto isso. Vejamos. Eu posso até experimentar com comandos de batalha. Não. É uma batalha bem séria. Se eu tivesse com mais números do que... Se fosse contra bandido... que é uma coisa que eu tô ensaiando pra fazer faz muito tempo. É de pegar quando eu for fazer caça a bandidos. O problema é que a província de Kaga não tem bandido. É, eu falei isso assim que eu cheguei aqui. Eu já cheguei e falei, nossa, não tem bandido nessa província. Não tem mesmo. Não sei se é porque os caras têm uma economia boa, ou se não vem muita guerra pra cá, porque definitivamente não vem muita guerra pra esse lado do Japão. Certo? Porque os Ikuikis, eles têm castelos espalhados pelo Japão e eles fazem mais tática de guerrilha do que de fronte. Nossa, eu não acredito que eu consegui fazer isso duas vezes. Isso é uma... isso que eu faço aqui tem nome? Eu não lembro. Eu não... Aliás, eu não sei como é... Não, eu não lembro o nome. Definitivamente não lembro o nome. Mas é uma tática de batalha naval. Você chega... perto do... dos navios inimigos, atira e corre. Chega perto, atira e corre. Pra eles não acertar você. Pra você chegar perto o suficiente pra atirar. E... correr antes que eles te acertem. E nisso vieram os canhões mais longos para navio, porque os canhões mais longos têm um alcance maior. Então... aí começou a virar uma competição de quem conseguia acertar mais longe. Porque se você conseguisse chegar numa distância que você conseguisse acertar o cara e ele não conseguisse te acertar, mesmo que você tivesse que sair correndo, porque, bom, ele tá se aproximando de você também, né? Mas assim, você ia ter mais tempo pra correr. E tem um nome isso. E é uma tática naval que eu faço. Que no caso eu chego perto antes que os caras ataquem e já saio correndo. Opa, acertei no cavalo do carinha ali. O problema é que eu não sou um canhão, não é? Eu uso uma espada e os caras têm lanças, então é mais fácil eles me acertarem do que eu acertar eles. Mas ainda assim, eu uso essa tática naval na minha cavalaria pessoal. Então, o que eu ia falar? Eu tô ensaiando há muito tempo de pegar um grupão de bandidos, assim, de 50... que tá começando a aparecer lá no centro, né? Lá perto de Kyoto tem muito bandido. É um dos motivos de eu querer ir pra lá. Porque, assim, bandido é horrível pra economia, sim. Mas é ótimo pra você combater, assim. Você ganha bastante coisa combatendo bandido. Bastante coisa, assim, você combater bastante bandido. É porque, sei lá, às vezes eu prefiro combater bandido do que participar em guerra.
Então eu acabo combatendo muito bandido. Porque eu prefiro uma economia indo bem do que, sei lá, a guerra indo bem. A guerra os outros caras cuidam. É que geralmente a maioria dos lords não luta contra bandido. Porque é muito pouco bandido pra eles se importarem. Se tiver tipo um grupo de 100 bandidos, aí os caras se importam. Mas assim, geralmente os bandidos saem correndo, eles estão nem ligando. Eles só ligam pra bandas de guerra porque elas têm senha por aí. Ou elas se importam pra atacar eles. Mas assim, bandido eles, né? Então acaba que eu me responsabilizo boa parte das vezes pelos bandidos. Porque ninguém combate, então eu combato. E ganho muita coisa com isso, porque eles assaltam bastante gente. E quando eu chego pra combater os caras, eles estão ricos. Os bandidos estão ricos. Aí eu só chego acabando com os caras. Opa. Opa. A impressão minha é o cara fez team kill ali. Tinha um cara com um lança ali no cantinho. Pareceu que ele foi acertado pelo cara do próprio time. Tá bom, né? Nossa, ele me acertou. Morreu. Vai, matar ele, mata ele, mata ele, eu deixo. Ah, pronto. Falta alguém? Acabou? Tem. Nossa, eu não usei flecha nessa batalha, isso mesmo? Bom, usei agora. Ok. Ah não, tô acabando com os caras. Isso tá ótimo e acabou, né? Na vida real, eu acho que eu já contei essa história, mas o clã Sakura, o Nobunaga, os Oda eram muito inimigos dos Asakura. O Oda, na verdade, né? O Nobunaga odiava os Asakura, porque ele tentou fazer uma aliança com eles, ele casou a irmã dele com o Asai, certo? Eu sei que essa parte do Asai eu contei quando eu fui servir ele. Mas o Nobunaga, que era o chefe do, o cabeça do Oda, ele casou a irmã dele com o Asai pra fazer uma aliança com os caras. O Asai traiu ele. E assim, ele tentou fazer uma aliança com os Asakura pra chegar em Kyoto, porque o objetivo dele era Kyoto. Porque quem controlasse Kyoto controlaria o Shogun. O Shogunato. Então o objetivo dele era conquistar Kyoto e tornar-se o Shogun. E entre eles e Kyoto estava o clã Sakura. Então ele só precisava de ou se aliar com eles ou acabar com eles. Aí ele tentou se aliar. Aí o cara traiu ele e o cara simplesmente ficou furioso e acabou com os Asakuras numa tacada só. Eu não lembro os detalhes, mas em linhas gerais, foi porque o Asai atraiu o laço de casamento, de aliança por casamento que ele tinha. Ixi. Paredes invisíveis. Por que tem um cara meu fugindo? Você não tem medo, não? Deixa eu pegar esse aqui. Vai, pega ele. Isso é ruim mesmo, hein? Por isso tá fugindo. Acho que não vai dar tempo de chegar no outro cara, porque parede invisível, né?
Ixi, nem deu. Eu ia mongolar os caras, nem deu. Ó, oh, cheguei nível 300 de espada. Mongolando. Modo mongolar. Tá, acho que agora meus caras acabam com eles. Ó, oh, tem um monte vindo ali. Vamos fugindo. Eu me preocupo às vezes mais com os kills que estão fugindo, porque o foco de cavalaria muitas vezes é isso, de pegar os caras que estão fugindo. Então quando eu vejo que os meus caras estão dando conta ali da batalha... Opa, spawnou ali. Levei uma pedrada, na verdade. Achei que eu tinha levado, não tinha levado uma pedrada. Dá um susto esse boy, faz um barulho mó, faz um plank. Mó alto, mas aí você vê lá, levou zero de dano. Eu já expliquei que pedra é simplesmente a pior, é o pior item do jogo inteiro. Nossa, eu dei tiro em um cara e todo mundo de repente, puto, vamos embora. Dá o fora daqui. É legal que todo mundo virou totalmente sincronizado ali. Nossa, o cara levou um tiro e continuou correndo aqui. Falta. Opa! Estão acertando, estão acertando ele. Não, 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 não. Ai, só mais um, só mais um. Oh. Não, ele vai fugir. Ah, nossa, acertando. Eu acertei. Uhul. Nossa, a gente simplesmente dizimou, cara. Eu não achei que minha vingança ia chegar tão rápido. Eu achei que nesse vídeo, aliás, eu ia só... Eu esperava, assim, né, entregar lá o arroz, vender os escravos, voltar e, sei lá, atacar e te diodane de novo e acabar ali. Mas não, a gente simplesmente acabou com os caras. Isso porque o clã Saitou se decidiu que ia recuperar o castelo. E eu me dei melhor que eles já. Ah, que no mínimo essa batalha aqui tem que render umas boas armaduras pros meus homens, não é mesmo? Pros meus companions. Ou uma grana. Ou alguém vai ter... Não, não, não. É Lorde demais que eu tô enfrentando ao mesmo tempo pra nenhum ser preso. É, mas é possível que isso aconteça. Aliás, isso é muito provável. Mas... Ah, não. Mas alguém tem que ir preso hoje. Ah, o problema é que se eu prender um Lorde, eles escapam fácil, na verdade. Você tem que ter um castelo se você for prender Lorde. Ou não, na verdade eu não faço questão de prender. Se os caras forem honrosos e tudo mais, se tiver personalidade boa lá, que se rende e tal, que vai me dar honra. Aí eu não me importo de não prender os caras. Mas não, mas pelo menos chegar na fase de... Oh, não, você me pegou. Isso tem que acontecer, hein? Eu vou ignorar esses camponeses e só atacar os caras aqui que tá sério. Agora vou deixar meus caras pegando XP, que vocês podem. Enquanto isso, deixa eu testar comandos. 4. Ah, 4. Ah, não, tá. Opa. 5, também é categoria. Infantaria. 6. 5. Ah! Que isso? Ó. Oh. Nossa, se apertar 0, você volta pro todo mundo. Que legal, eu não sabia disso. Tanto que eu ficava bravo, porque às vezes eu apertava 1 ao invés de F1, eu ficava, nossa, selecionei infantaria, agora lascou. Aí, não, se apertar 0, você seleciona todo mundo, você pode fazer ordens de Não, calma. Ordem de formação, um rank. Ai, droga, eu tô apertando. É um problema eu confundir F com um número, tá? Mas vamos, aqui. Oh, Lorde Azayan Rose, eu me rendo, você vendeu, maldito seja esse dia. Aliás, eu não sei, né, porque ele xingou, se rendeu e xingou, então... Ah.
Mas ele é o Lorde Azai, vamos soltá-lo. Obrigado. Quando você for finalmente derrotado, eu vou pedir que sua morte seja rápida e piedosa, a menos que você junte-se a nós. Adeus por ora. Lorde Shida fugiu e fugiu todo mundo, só ficou o Azai, só pra eu ficar mais amigo do Azai. O Azai me odeia. Não, assim, o Azai é a pessoa que mais gosta de mim no mundo, mas ainda assim, ultra inimigos nós somos. Eu tô no máximo aqui de prisioneiros, eu vou tirar os prisioneiros ruinzinhos. Pra ficar com os melhores. Pronto. Vamos ver aqui os caras e. Estou sem dinheiro. Vou ter que voltar para pegar dinheiro para promover os caras. E como está o equipamento? Tá, peguem. Opa. Ok, não foi, deu tudo certo aqui. Mas infelizmente eu não vou poder pegar Imahama hoje. Então é isso. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe o vídeo para seus amigos e inscreva-se se ainda não estiver inscrito. Muito obrigado por assistir.